essa bola. Fica, vem por aqui, ó. Ah, recua. Diego! Pra sua, velho. Abra mais, velho. Agora, abra mais. Não tem. Dá a sua frente aí, ó. Vai lá. Puxa a marcação. Rapaz, sem falta.
passa um lembra. Tá bom, tá certo, tá tudo certo aí. Todo mundo no meio, ó. Vai os três! Volta, cara! Volta, cara! Fica rodando.
com a perna, vai. Olha. Ah, merda. Para, para. Ei. Abre, abre, abre. Diego no meio. Abre, abre. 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 Abre, ab
Diego no meio. Aumenta aí, Diego. Atrás, atrás. Ganhamos. Boa, boa, boa. Olha, isso. Olha, sem falta. Isso. Vamos com falta, vamos pegar uma falta. Cinco faltas, provocou.
Diego. Vai, jogo. Bateu no seu pé antes de sair. Pode ir. Max, bora cavar a falta. Clássico, segura a bola, Clássico, pega uma falta. Sem falta. Abre pra cá, Clássico, olha. Agora foi. Olha que massa, velho. Mais claro, me dá um. 3-3.
Tô fechando o meio. Acompanha, acompanha. Calma, cara. Calma, cara. Já viu? Não, okay. Puta que pariu, mano. Ciclismo. Ô, Thiago! No Instagram, você voltava, ele voltava pra início, né? Agora, o filho passa todo lá. Ciclismo. Alongamento. Maratona, isso aqui eu nunca tinha visto, né? Repara aí. Pera aí, viu? Do Naruto. Na praia, velho. Não tem que fazer nada. Melhor, velho. Parece que é pra cara.
aqui, né? Eu vou com o cara pra aqui. Cara de costa, pô. Oi? Veja, pois. Eu tô cansado, cara. Desculpa. Deixa eu sair. Eu vou deixar o celular do lado de massa. Qualquer coisa, pelo amor de Deus. Vamos, time! Tem dois marcando um, rapaz! Bora, Diego! Ó o braço! Baixa o braço! Ei, ei! Dois! Boa, tá caralho! Eric, vai voltar. Pega, pega! Boa! Abre, abre, abre! Vem mais um, vem mais um! Vou olhar aqui, vou olhar aqui. Levanta a cabeça! Porra, levanta a bola! Caralho! Rapaz, tô tranquilo, vou lá com ela. Ei, quem é que tá com todo mundo? Que é o Guri. Não, lance passado, não é esse não. Lateral, vocês estão errando, velho. Bora, bora! Tá dormindo! Sem falta! Ô Henrique, calma, calma! Fica, Henrique, fica aqui! Ela comigo, ela porra! Mas tá falando não, né? Tá só vomitando. Ela teve que foi. Isso, Henrique! Isso! Não dá pra chutar a bola! Pega da bola, da bola! Isso! Bora, driblar! O que foi isso, velho? Ei, time, vamos jogar futebol, bicho! Toma e toca a bola, encosta aqui! Diego, encosta! Toca a bola, rapaz! E agora? Tô de brincadeira! Diego, Diego! Diego! Se não for você, não vai não! Toca a bola! Aperta, pô, é dá uma! Vai, vai! Não, fecha o passo pra cá, tio! Isso! O goleiro não acerta um passo, é só apertar. Ei, só marca ele e você. Vai perder o jogo, fica assim. Bora, companheiro! Thank you.
Vai, vai. Vem, vem. Vem, vem aqui, ó. Pega a minha, vem aqui, mano. Pega a bola, porra, logo. DGC. Caralho. Aí eu fui comprar só uma pela cara. Errado! Era mais rápido, né? Aí fui lá comprar, fui lá, e lá quando cheguei no casa já tava bom. Olha aí! Aí, tá aí o carrinho, fica pesado. E ela que diz, vá, dá tempo. Carlinho fez! A falta! Pelo amor de Deus, meu irmão! Quase quebra a costela do outro! Vem! Nossa, hoje! Já tem! Bora! Abre, sai junto! Bora, vem! Carlinhos, depois vem na boa! Vai embora! Fecha,
aí, nego. Na boca, hein? Segura aí. Vem! Vamos! Vamos!